Boa noite a todos, boa noite a todos os colegas advogados que estão entrando agora na live nesse momento. Vamos daqui a pouco já começar a iniciar um bate-papo sobre advocacia extrajudicial. Hoje mais um evento da subseção pelo mês do advogado, aqui da 12ª subseção de Campos do Goytacazes. Hoje é o dia especificamente da OAB Jovem de proferir uma palestra na qual vou ser mediador e temos como convidada a doutora Renata Cortez Vieira Peixoto. Vou esperar uns 2 minutinhos que o pessoal está entrando aqui na live e eu já vou chamar, já vou convidar a doutora Renata aqui para bater esse papo com a gente aqui um pouco. Ela vai falar um pouco sobre a advocacia extrajudicial e a celeridade da advocacia extrajudicial na solução dos conflitos, né, ante o judiciário. Então acho que ela já está entrando aqui, eu vou localizar ela para poder convidá-la. Aqui, doutora Renata. Estou enviando o convite aqui para a doutora Renata Cortez. Acho que já já ela já entra aqui com a gente para a gente conversar um pouquinho. Ô, doutora, boa noite. Boa noite, Leonardo. Como vai? Como vai? Prazer é todo meu, nós da comissão daqui de Campos, recebê-la hoje para falar de advocacia extrajudicial. Eu que agradeço, Leonardo, o convite. Deixa, ô Leonardo, eu acho que eu vou. Deixa eu só verificar aqui se a minha internet está correta. Tá ok, tá ok. Pode. Eu vou sair e volto, porque eu estou achando que está um pouco tremida a imagem. Só um minutinho, tá? Eu volto Tá em um minuto. perfeito. A gente fica aqui no aguardo, tá ótimo. Doutora Renata está verificando a internet dela. Enquanto isso, a gente aguarda um pouquinho que ela já retorna aqui para fazer o convite para a gente começar a nossa mediação, nosso papo aqui, um minutinho. Bruna, Patrícia entrando. Segundo cartório entrando. Patrícia. Boa noite a todos. Doutor Nilo Gomes. Doutora Camila, doutora Bruna, membro da comissão da OAB Jovem. Vou chamar de novo a doutora Renata aqui para a gente começar. Deixa aqui, onde está entrando. Pode entrar, gente. Continua entrando, só estou aguardando a doutora Renata. Outro convite aqui para ela, que eu acho que a internet está. Já solicitei. Doutora, conseguiu? Vou mandar outro convite aqui. Aqui, ó. Doutora, Renato, vou pedir se você puder enviar outra solicitação de convite, que eu acho que não. Isso, sair e entrar novamente, tá ok.
posso guardar um pouquinho? Agora sim. Pronto, acho que Doutora, agora vai. Boa noite, agora Leonardo. é assim mesmo. Deixa eu só ajeitar agora minha câmera um minutinho, que eu Tá abaixei aqui bom. sem querer. Tá ótimo. Doutora, tudo bom? Prazer recebê-la aqui no nosso evento da OAB Campus, na mesa de advocacia, tá? É, hoje, como eu disse, é o dia da OAB Jovem proferir uma palestra através da qual vou fazer mediação. E aí, agradecer o convite pelo aceite. Para falar de um tema tão atual dos últimos tempos, que é a advocacia extrajudicial e a celeridade na solução dos conflitos da advocacia extrajudicial. Então, vou fazer uma breve apresentação da doutora aqui e aí a gente já começa a introdução do bate-papo. Quem quiser participar, vou lhe passar a palavra. Só vou mesmo lhe apresentá-la aqui para os advogados campistas, tá bom? Bom, Tranquilo. doutora Renata Cortes Vieira Peixoto, é registradora civil e tabeliana no estado de Pernambuco, doutorando em Direito Processual pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, mestre em Direito pela Universidade Católica de Pernambuco, membro do Instituto Brasileiro de Direito Processual, membro da Associação Norte-Nordeste de Professores de Processo, coordenadora da pós-graduação em Advocacia Extrajudicial do IAJUF, não é? IAJUF, isso. Unibis, Isso. professora de cursos de pós-graduação e de cursos preparatórios para concursos e idealizadora do ELAS no processo. Bom, passando a apresentação, Renata, o tema escolhido pela OAB Jovem foi advocacia extrajudicial e solução de conflitos, até porque é um nicho muito atual no ramo da advocacia dos últimos tempos, que vem formando bastante advogados. E até para os advogados mais experientes também, que aprenderam a ver a celeridade da resolução dos processos administrativos mediante via cartório. Então, eu vou lhe passar a palavra agora. A gente sabe da terminologia dessa advocacia extrajudicial, né? E eu creio que você, como registradora civil, tabeliana no estado de Pernambuco, lida frequentemente com o assunto. Uma grande dúvida que a gente tem aqui, que os advogados têm, é que, de fato, se a advocacia extrajudicial, ela, quando é feita pelo advogado em parceria com o cartório, se ela gera os mesmos efeitos civis de resolução de malite. E eu passo a palavra para a gente começar esse bate-papo. Bom, muito boa noite, doutor Leonardo. Eu agradeço imensamente, né, o convite para participar, dessa live aqui na OAB Campus, junto aí à OAB Jovem, né, de Campus, e de fato, uma temática muito bem escolhida, uma temática que tem, recebido um tratamento diferenciado há alguns anos. Acredito que neste ano, especificamente, do ano passado para cá, é uma temática que vem se intensificando. A gente não consegue mais hoje conceber nenhum evento de direito processual civil que não aborde pelo menos uma temática relacionada ao extrajudicial, à desjudicialização, enfim. Então, a gente pode começar, doutor Leonardo, esclarecendo aqui a todos e todas que estão nos assistindo sobre em que consiste mesmo a própria atividade extrajudicial, a advocacia, o que seria a advocacia extrajudicial. Claro que aqui nós vamos focar na atividade que pode ser realizada nos cartórios, né, nas chamadas, nos chamados cartórios, nas serventias extrajudiciais. Mas é importante que a gente destaque que esse campo, que essa área de trabalho chamada advocacia extrajudicial, ela vai muito além da atividade nos cartórios, né? A gente pode considerar como advocacia extrajudicial atividade consultiva exercida pela advocacia, atividade preventiva de litígios que não necessariamente vai ser desempenhada nos cartórios, né? Como as atividades relacionadas à mediação, à atividade relacionada à conciliação, à negociação, à utilização, por exemplo, dos instrumentos virtuais de negociação chamados ODRs, né, Online Dispute Resolutions, né, a exemplo da plataforma consumidor.gov, não é? Se eu não sei se todos aqui conhecem, por exemplo, a plataforma consumidor.gov é uma versão governamental daquele
site que a gente conhece, o Reclame Aqui. Todo mundo já deve ter feito alguma reclamação ali no Reclame Aqui, mas existe uma plataforma do governo chamada consumidor.gov, através da qual o consumidor pode levar a sua reclamação contra determinadas empresas que ali estão cadastradas e fazer uma negociação. Eu tenho, assim, 100% de aproveitamento nas minhas reclamações no consumidor.gov, com empresas aéreas, de telefonia, até com máquina de débito e crédito de cartão, enfim, vários problemas que eu solucionei através dessa plataforma, e isso é também atuação extrajudicial, né? Nós temos a advocacia administrativa realizada, por exemplo, no ambiente tributário, no INSS, a gente pode falar em advocacia administrativa realizada também nas atividades relacionadas ao direito administrativo, como licitações públicas, contratos administrativos, né? Atividade extrajudicial também relacionada, além do direito consumerista, ao direito empresarial, né? Como a própria realização, formalização de contratos, elaboração de contratos, assessoria jurídica às empresas, né? A atividade hoje que também tem ganhado muito destaque, doutor Leonardo, que é a atividade de compliance, né? Muitos advogados estão investindo também. Então, a advocacia extrajudicial, ela abrange todas essas atividades e outras, né? A gente poderia aqui mencionar muitas outras, mas é importante que a gente destaque que a advocacia extrajudicial, ela não está limitada à atividade desempenhada pelo advogado no ambiente das serventias extrajudiciais ou dos cartórios. Agora, claro que, sendo eu, além de professora de direito processual civil, sendo também delegatária, né, sendo titular de uma serventia extrajudicial, claro que a nossa fala, ela vai focar nessa atividade que pode ser desempenhada pelos advogados no ambiente dos cartórios, das serventias extrajudiciais, né? Mas eu queria inicialmente fazer esse esclarecimento, né, de que a advocacia extrajudicial é um mundo, que vocês, que os advogados podem fazer essa pesquisa, podem pensar nessa atuação fora, do poder judiciário, né? A advocacia extrajudicial é a advocacia fora, extramuros do judiciário, né? Então, a ideia de você buscar um novo nicho de mercado, mas um nicho que envolve muitos ramos, muitas atividades diferentes, entende? Então é importante que a gente faça esse primeiro esclarecimento. No que diz respeito aos. Perfeito, doutora Renata. É até bom você ter feito essa introdução, porque a figura da advocacia extrajudicial é muito ligada. O advogado às vezes associa exatamente a só um cartório, né? O Não, cartório isso. de ofício para resolver um inventário, um usucapião, seja o que for. Então, essa introdução desse nicho da extensão da advocacia extrajudicial, como você perfeitamente resumiu, é notória, até para esclarecimento de todos, né? Para ver o grande nicho, o grande âmbito que ela tem. Pois é. E aí, realmente, né, como disse, eu sou fui durante muitos anos servidora do Tribunal de Justiça aqui do Estado de Pernambuco, então conheço bem a atividade judicial, e depois da minha aprovação no concurso aqui do Estado de Pernambuco, o concurso demorou bastante para ser concluído, e aí eu exerço a atividade notarial e registral desde o início de 2018. Então, evidentemente que, sendo estudiosa do direito processual, sendo há 3 anos e meio, mais de 3 anos e meio delegatária dos serviços notariais e registros, eu não poderia deixar de focar os meus estudos nessa temática, né? Então, é isso que eu tenho feito. Eu tenho estudado desjudicialização, estudado as relações entre o direito processual e a atividade notarial e registral. E em muitas de nossas falas, nós voltamos o nosso discurso exatamente para ressaltar, doutor Leonardo, a importância desse novo olhar para o extrajudicial. E aí, sim, aqui, a partir de agora, focando, não é, nessa atividade que pode ser realizada a partir da utilização, não é, das serventias extrajudiciais, que todos nós conhecemos como cartórios, né? Por que é que eu chamo serventia? Por que é que eu chamo serviço extrajudicial? Porque esse é o nome técnico hoje mais utilizado. A maior parte das leis não chama de cartório. Isso porque a palavra cartório sempre carregou uma pecha negativa, né? E aí buscou-se alterar essa nomenclatura. Mas eu, inclusive, prefiro chamar de cartório, porque todo mundo conhece como cartório, todo mundo chama, já está arraigado mesmo na nossa cultura o termo cartório. Então, eu prefiro chamar de cartório, mas é importante fazer também essa correlação
com o termo técnico que é utilizado nas leis. A gente vai encontrar serviço notarial e registral, vai encontrar serventia notarial e registral. Então, o que é que a gente aqui se propõe a trazer relativamente a essa atividade nas serventias extrajudiciais por parte dos advogados, por parte das advogadas? Vejam, nós temos no direito brasileiro, como disse, já a atividade no extrajudicial já existe há bastante tempo, mas nós temos digamos, uma intensificação dessa atividade extrajudicial, especialmente após reforma do Poder Judiciário. E ainda mais, de uma forma ainda mais evidente, depois da Lei 11.441 de 2007, que passou a permitir a realização de escrituras, de divórcio, inventário e partilha extrajudiciais. Mas a gente precisa também aqui chamar atenção para a circunstância de que esses procedimentos desjudicializados, eles já existem há muito tempo em nosso direito. A Lei de Registros Públicos, que é da década de 70, ela já traz em seu bojo diversos instrumentos que permitem essa tramitação de procedimentos no ambiente dos cartórios, no ambiente das serventias extrajudiciais. Então, alguns procedimentos, por exemplo, relacionados ao registro civil das pessoas naturais, alguns serviços relacionados aos cartórios de registros de imóveis, já tem previsão na Lei de Registros Públicos, por exemplo. Então, a gente já tem esse movimento mais antigo em nosso direito. Agora, ele passou a se desenvolver de forma mais intensa pós-emenda da reforma do judiciário e pós-lei 11.441 de 2007. Mas o porquê e o que é que isso significa? Eu acho que a gente precisa também trazer essa informação. Esse movimento, doutor Leonardo, que tem por finalidade permitir a tramitação de procedimentos fora do judiciário, a esse movimento tem se chamado desjudicialização. A desjudicialização consistiria, então, na possibilidade de tramitação de procedimentos fora do Poder Judiciário. A desjudicialização, segundo pensamos, ela não abrange apenas essa vertente. Que vertente? Essa da tramitação de procedimentos fora do Judiciário. Mas também o próprio estímulo à solução extrajudicial dos conflitos, não é? Que está prevista no Código de Processo Civil como uma norma fundamental. Não é? Lá no artigo 3º, nós temos o estímulo à solução consensual, não é? Através da mediação, da conciliação, da própria negociação, a solução extrajudicial, até mesmo a partir da atuação de um terceiro imparcial, como é o caso da arbitragem. Também está previsto lá no artigo 3º do Código de Processo Civil. Então, nós temos essa desjudicialização como essas duas vertentes aí principais. O estímulo à solução consensual extrajudicial dos conflitos e também esse movimento que tende a permitir, a possibilitar a tramitação de procedimentos no ambiente extrajudicial e mais no ambiente dos cartórios. E aí, por que os cartórios, doutor Leonardo, têm sido considerados o palco principal da desjudicialização? Qual o motivo? Quais as razões? Eu vou elencar aqui algumas para a gente não se estender muito, mas observe, a atividade notarial e registral, ela está prevista na Constituição Federal como uma atividade delegada pelo poder público a um particular. Ela é uma atividade pública, porém é delegada a um particular que a exerce de forma privada. Como é que se dá o ingresso na atividade notarial e registral? Através de concurso público. Então, nós não temos, na atividade notarial e registral, uma delegação daquelas que já conhecemos, né? Concessão, permissão, autorização de serviço público. Trata-se de uma delegação sui generis. Ela não se encaixa em nenhuma dessas previstas no direito administrativo. Doutor Leonardo, eu estou sentindo cortar um pouco. Vocês estão ouvindo também, cortando? Não, estou ouvindo bem, estou ouvindo bem. Tá perfeito. Tá tranquilo? Eu estou sentindo Tá cortar. tranquilo. Não, tá Então tá ouvindo bom. bem, Então, perfeito.
Então tá bom, então é só comigo aqui, eu acho. Deixa eu tirar aqui o fone, só para tá atrapalhando um pouco. Estão me ouvindo? Estamos escutando. Pronto. Então, nós temos uma atividade que é delegada pelo poder público a um particular, né? Através de aprovação em concurso público, concurso público de provas e títulos. A atividade é delegada pelo poder público através do poder judiciário, através da presidência do Tribunal de Justiça Estadual ou através da Corregedoria Geral de Justiça, também do Tribunal de Justiça Estadual. E aí a gente recebe uma outorga. Depois da outorga, a delegação é mediante outorga. Depois da outorga, a gente é investido na atividade e depois a gente entra em exercício. Perfeito. A atividade, ela é delegada. E aí, por ser uma atividade delegada, observe, é delegada por quem? Pelo poder público, pelo poder judiciário. Então, vejam, quando se trata de uma atividade delegada, a delegação pressupõe fiscalização pelo ente público delegante. Então, os notários e registradores são fiscalizados pelo ente público Realizado. delegante, que no caso é o judiciário, através de suas corregedorias. Então, nós somos fiscalizados pela Corregedoria Geral de Justiça Estadual e também pelo Conselho Nacional de Justiça. Além de fiscalizados, nós somos normatizados. Nós estamos submetidos a normas provenientes do CNJ e das corregedorias estaduais. Então, veja, se eu tenho já uma delegação de um serviço público, e aí qual é o serviço? O serviço notarial e de registro em sua natureza, digamos, o serviço próprio. São aqueles serviços que todos conhecem, de notas, confecção, procuração pública, escritura pública, autenticação, reconhecimento de firma. Nós temos o registro civil das pessoas naturais, que vai fazer nascimento, casamento e óbito, dentre outros atos. E o registro de imóveis, que vai cuidar da vida do imóvel, né? Todos os atos do imóvel vão ser Tá. registrados no registro de imóveis. O protesto de títulos e documentos, que vai servir para tornar alguém devedor e vai trazer uma série de efeitos negativos para esse devedor. Temos o registro civil das pessoas jurídicas. Aquelas pessoas jurídicas que não são empresárias são registradas no registro civil das pessoas jurídicas. O RTD, que é o registro de títulos e documentos, que é onde você pode registrar determinados documentos por força de lei, ou fazer registro para fins de publicidade, de publicidade perante terceiros, ou para fins de conservação, e é através do RTD também que fazem as notificações extrajudiciais. Então, esses são os serviços próprios, né? Os serviços próprios que são considerados públicos, mas que são delegados a um particular. Quando a gente diz que a atividade ela é pública, porém exercida em caráter privado, por que ela é exercida em caráter privado? Porque o cartório é o gestor do cartório, é o titular. Então, é o titular quem vai alugar um espaço, equipar, contratar funcionários. Não tem subvenção do Estado para isso. A remuneração vem dos emolumentos que são pagos pelos usuários. Entendeu? Então, nós temos. É uma atividade que é pública, exercida em caráter privado, mas que é fiscalizada pelo poder público, que é normatizada pelo poder público. E veja, o ente público delegante é o judiciário. Então, se o judiciário já exerce essa atividade fiscalizatória e de normatização relativamente aos cartórios, na hora de pensar em delegar atividades que eram judiciais para o ambiente extrajudicial, veja, você dá para entender que o ambiente mais adequado para isso são os cartórios, porque já se tratam de uma delegação realizada, levada a efeito pelo judiciário, que sofre fiscalização e normatização por parte do judiciário. Os delegatários de serviços notariais e registros são dotados de fé pública, devem obedecer às leis, à Constituição, às normas das corregedorias, mas também devem. Ser praticados para garantir uma série de princípios, publicidade, eficácia, autenticidade, segurança jurídica. Então, aqui a gente trouxe alguns dos motivos pelos quais, quando se fala em desjudicialização, ou seja, de permitir a tramitação de procedimentos fora do judiciário, então esses são os principais motivos pelos quais esses serviços são destinados, em sua maioria, para os cartórios.
E aí, como eu havia mencionado, a gente tem esse movimento antigo, mas ele se intensificou pós-emenda reforma do judiciário e pós-lei 441, que permitiu isso. Os inventários, partilhas e divórcios extrajudiciais. Exato. Pode perguntar. Inclusive essa própria lei dita, né, que permitiu essa terminologia, a 11.441/07/2007, ela trouxe a possibilidade, que é um grande avanço da advocacia extrajudicial, vamos dizer assim, da realização, por exemplo, do inventário extrajudicial por escritura pública, do divórcio, né, por escritura, e desde que estejam presentes requisitos, maiores, capazes, aqueles requisitos que o advogado conhece quando chega ao cartório para labrar a escritura, ou seja, para resolver o problema de forma mais celere, não é, doutora? Que a advocacia extrajudicial, ela, como você mesmo falou, tem essa desjudicialização, ela consegue solucionar um conflito mais rápido, desde que esteja dentro daqueles requisitos ali cartorários, e lembrando o papel essencial do advogado nos atos e registro, não é, doutora Renata? Isso. E aí, onde é que entra a advocacia, né? Onde é que Isso. a gente consegue incorporar a advocacia nisso tudo que a gente está aqui conversando? Veja, esses procedimentos são realizados em cartório, esses que são, os que eu mencionei, que são próprios da atividade, de modo geral, eles não têm a obrigatoriedade da presença do advogado. A presença Certo. do advogado, ela não é obrigatória, mas é altamente recomendável. Recomendado. Altamente recomendável. Por quê? Porque é uma atividade jurídica, essencialmente. Quando uma parte ela vai a um cartório, por exemplo, fazer uma escritura pública, ela pode ter o aconselhamento do próprio tabelião. Mas, muitas vezes, é uma parte que, por exemplo, já atua com compra e venda de imóveis, que tem um corpo jurídico, não é? Que tem advogados assessorando. Então, o Sim. advogado que tem esse cliente, ele precisa entender também do direito notarial e registral para que possa oferecer uma assessoria completa a esse cliente, né? Então, mesmo que não seja obrigatório a presença do advogado, a atuação do advogado, mesmo nessas atividades que são próprias dos cartórios, elas permitem e é altamente recomendável que o advogado conheça e que domine essas normas que se aplicam ao extrajudicial. Veja, quando a gente fala em procedimentos desjudicializados, a gente aqui está falando das escrituras de inventário, partilha, divórcio. Esses procedimentos, eles, até um certo momento, eles só poderiam tramitar no judiciário. E aí vem uma lei ou vem um ato normativo do CNJ. Não é apenas através de lei, né? Às vezes vem um ato normativo do CNJ que passa a permitir que aquele procedimento não tramite exclusivamente no judiciário, mas que ele possa tramitar também no extrajudicial. Quando Perfeito. os instrumentos normativos eles vêm, alguns deles estabelecem a obrigatoriedade da presença do advogado ou do defensor público. É o caso das escrituras de inventário, de divórcio, de partilha extrajudicial, da extinção da união estável. Veja, para fazer a escritura de declaração de união estável, não é obrigatória a presença do advogado, mas a extinção faz-se Se obrigatória a necessário. presença do advogado. A usucapião extrajudicial, doutor Leonardo, que ganhou nova roupagem com a vigência do CPC de 2015 e depois com a alteração que foi promovida por uma outra lei que veio em seguida, a usucapião extrajudicial, ela passou a ser utilizada frequentemente, cada vez mais vem sendo utilizada a usucapião extrajudicial, que ela tem uma primeira etapa, que é a confecção de uma ata notarial. E essa ata notarial é feita pelo tabelião de notas. Não é obrigatório. Observando, interrompendo, a grande dúvida é sobre a ata notarial. Vejo que muitos advogados, às vezes, não sabem exatamente ou se equivocam no termo da ata notarial em si, qual é a especificação dela,
da ata notarial, dessa terminologia, porque confunde, às vezes, essa pessoa. Só para arrematar aqui o raciocínio da usucapião. Sim. A usucapião ela vai ter um procedimento, primeiro, perante o tabelião de notas, para fazer a ata notarial. Esse procedimento inicial não precisa da presença de advogado. Depois da ata notarial, a parte tem que se dirigir ao cartório de registro de imóveis. E aí, no cartório de registro de imóveis, a presença do advogado é obrigatória. Só para fechar aí a usucapião. A ata notarial, aqui eu mencionei a ata notarial para fins de usucapião. Mas a ata notarial pode ser utilizada para diversas outras finalidades, doutor Leonardo. Diversas outras. A ata notarial, o que é a ata notarial? Qual é a diferença entre ata notarial e escritura pública? A escritura pública, ela é um documento público confeccionado pelo tabelião de notas que tem possibilidade de formalizar a vontade das partes, a vontade jurídica das partes. Então, eu vou fazer através de uma escritura pública, eu vou ali, através da escritura, eu vou fazer um contrato de compra e venda, uma permuta, eu vou fazer o inventário, eu vou fazer a partilha, eu vou fazer uma escritura de união estável. Ela é um documento também público, também confeccionado pelo tabelião de notas, mas que tem por finalidade, observe, na ata, o tabelião, ele vai descrever tudo aquilo que ele percebe com os seus sentidos. Então, o que eu vejo, o que eu escuto, o que eu toco, o que eu presenciei, eu vou redigir na ata notarial. Na escritura, eu coloco o que as partes querem, desde que seja algo permitido pelo ordenamento jurídico. Na ata notarial, eu não vou colocar o que o doutor Leonardo quer. Eu vou colocar o que eu presenciei, o que eu vi, o que eu escutei. Então, por exemplo, nós temos a utilização da ata notarial hoje muito para fins de você colocar em um documento público, você eternizar problemas, questões que estão acontecendo nas redes sociais, nos aplicativos de conversa. Então, por exemplo, a ata notarial para degravação de conversa de WhatsApp. Então, eu vou colocar na ata notarial tudo que eu e o doutor Leonardo conversamos durante um determinado período de tempo. Né? A jurisprudência tende a não aceitar o print da tela como meio de prova. Então, o ideal é que as partes se utilizem da ata notarial para capturar aquelas conversas, para apresentar em juízo como meio de prova. A ata notarial pode ser usada também, doutor Leonardo, para que o tabelião registre o que ele presenciou. E aí você pode pensar numa ata notarial, por exemplo, onde o tabelião se dirige a uma região de condomínio. E ele vai registrar tudo o que aconteceu ali. O tabelião pode também ir para uma assembleia de uma associação e registrar tudo que ele presenciou. O tabelião pode ir, por exemplo, para um imóvel que a parte quer provar que aquele imóvel foi abandonado para fins de entrar com posterior ação de despesas. Então, a ata notarial tem diversas finalidades. Veja, você pode usar a ata notarial até para oitiva de depoimento. Até para oitiva de depoimento. Então, a ata notarial ela tem uma larga utilização. Aí nós temos também a ata notarial para fins de depoimento, que foi a primeira que eu mencionei. Tá? Então, essa é a utilização aí da ata notarial, que, assim, na verdade, a bem da verdade, basta você pensar em qualquer coisa que você for registrar, que você convide o tabelião para que ele presencie, para que ele escute, para que ele veja, vai se transformar em ata notarial. Entendeu? Perfeito. Então, essa é a ata notarial. Perfeito. É super esclarecedor essa questão, porque eu vejo que há muita dúvida. O advogado muito acostumado com uma ata, né, judicial, de acordo. Às vezes, quando chega no cartório, vê que é um pouco diferente do procedimento, por ser uma serventia, né, de cartório extrajudicial. Então, esse esclarecimento, eu acho que é muito importante para os advogados até perceberem essa questão. Até eu mesmo tenho essa dúvida. Agora, essa questão da advocacia extrajudicial, Renata, é uma coisa que eu sempre falo aqui com meus clientes, antes de entrar qualquer
método, se necessário mesmo de judicial, via judicial, é a questão prévia da figura da notificação extrajudicial, né? A notificação extrajudicial, eu acho que também é uma via de regra muito favorável. Às vezes, um litígio que pode ser resolvido mediante um acordo de mediação, até mesmo em cartório, do que esperar de repente, uma demora de um processo, né, judicial. Eu acho assim bem interessante. Eu sempre recomendo. Acredito que você também, né, já lide muito com a questão da notificação extrajudicial. Também é um requisito importante, né? É uma guia utilizatória. A notificação extrajudicial é um ato que é realizado pelo registrador de títulos e documentos, pelo cartório de títulos de registro de títulos e documentos. A notificação extrajudicial, ela tem várias finalidades, dentre elas a que o senhor acabou de mencionar, que é a possibilidade de constituir a parte extrajudicialmente em mora, né? Então você notifica e a partir daquela notificação, aquela parte fica ciente de que você fez a cobrança, de que você avisou que determinado ato seria praticado, né? Então você tem esse registro que é melhor do que você mandar uma mera notificação por carta com aviso de recebimento. Porque a notificação extrajudicial é um ato que vai ser realizado por um registrador que tem fé pública, que vai se valer, via de regra, da notificação pessoal. Né? A notificação extrajudicial também pode ser feita pelos correios com aviso de recebimento, mas também pode ser feita pessoalmente. Né? Então, você tem a possibilidade da notificação pessoal. É interessante que a notificação extrajudicial, ela tem havido uma defesa doutrinária da utilização dela, inclusive para a prática de atos judiciais, doutor Leonardo, intimações Exato. judiciais e até mesmo a citação, né? Há quem defenda a possibilidade de se realizarem atos judiciais de notificação das partes através da notificação extrajudicial. Né? Então, a notificação extrajudicial também é um instrumento muito valioso, praticado no ambiente das serventias extrajudiciais, sem sombra de dúvidas. Temos aqui até uma colega aqui que fez comentário. A advocacia extrajudicial veio para facilitar a vida do advogado, no meu ponto de vista, com relação ao usucapião, inventário, aquilo que a gente estava conversando, né? A questão da celeridade processual na resolução de conflitos, né? O quão é importante tentar essa via, primeiramente extrajudicial, né, doutora Renata? Exatamente. A gente precisa repensar a ideia da litigiosidade, né? A gente precisa repensar esse modelo adversarial que prevalece há tantos anos no direito brasileiro, né? A gente precisa pensar que a solução construída pelas partes, a solução consensual, ela geralmente atende muito mais os anseios das partes do que elas consideram como justiça. Né? Então, eu preciso que os advogados tenham, de fato, esse novo olhar para as atividades em torno da resolução de conflitos. Né? A resolução de conflitos, o judiciário, todos sabemos que são processos demais, demandas demais. A gente sabe que não há condição humana para a solução rápida de tantas demandas que nós temos no judiciário. Então, tanto quanto possível, desjudicializar, retirar do judiciário, melhor, vamos deixar para o judiciário aquilo que realmente precisa de atuação judicial, que é quando o conflito não tem solução, quando realmente não encontra solução pacífica, quando não encontra outra forma de solução, aí a gente vai para a via judicial. É o que se diz em doutrina, doutor Leonardo, do judiciário como última rácio, né? É a última, digamos, é o último caminho, não é? Não é o primeiro, mas o último, nenhum outro tem funcionado. A gente fala muito, doutor Leonardo, do inventário, da partilha, do divórcio, da usucapião, mas
A gente precisa aqui destacar que tem muitos procedimentos que podem ser levados a efeito fora do judiciário. A maioria deles não precisa de intervenção na atuação do advogado. Mas, como eu disse no início, eu considero altamente recomendável a participação do advogado nesses procedimentos. Eu vou mencionar aqui alguns deles. Tá? A gente pode mencionar aqui alguns procedimentos que podem tramitar nos cartórios de registro civil. Veja, a alteração de nome em situações bem específicas, né? Não é toda alteração de nome que pode ser levada a efeito em cartório, sem a intervenção judicial. Mas retificações simples, doutor Leonardo, que você possa provar através de documentos do erro. Isso pode ser feito direto no cartório, com intervenção judicial. A alteração, por exemplo, saiu um provimento do CNJ, de número 82, que passou a permitir a averbação em cartório da alteração de nome por força de casamento, divórcio e viuvez. Então, imagine que Renata. Renata, não, vamos pensar outra pessoa aí. Vamos pensar em viúva, não. Então, vamos pensar aqui em Joana. Que Joana, vamos supor, Joana Cândido da Silva. E aí, esse da Silva era o sobrenome do esposo de Joana, que faleceu. Se Joana quiser tirar esse da Silva, ela pode se dirigir diretamente ao cartório onde ela se casou e solicitar essa retirada, direto em cartório, sem atuação de Ministério Público, sem atuação de juiz. Outros procedimentos. Registro tardio de nascimento, alteração de pronome e gênero. As pessoas trans não há participação do Ministério Público nem do juiz. Reconhecimento biológico de paternidade, reconhecimento de filiação socioafetiva. A filiação socioafetiva pode ser realizada diretamente em cartório, se envolver menores entre 12 e 18 anos, porque em cartório só pode a partir dos 12 anos. Então, entre 12 e 18, tem participação do Ministério Público, mas não tem participação do juiz. Via de regra, não tem participação do juiz, né? No registro civil das pessoas naturais, o próprio casamento homoafetivo. O casamento homoafetivo não precisa de autorização judicial, é direto em cartório. Então, por exemplo, no procedimento do reconhecimento da filiação socioafetiva, é um procedimento que não tem a intervenção obrigatória do advogado. Mas, veja, é um procedimento que tem petição inicial, é um procedimento que tem juntada de documentos, que tem audiência e que tem decisão. Então, Sempre importante. tem que ter, deveria ter sim, a necessidade de participação do advogado, sabe? De modo geral, quando chega lá no cartório um pedido de reconhecimento de filiação socioafetiva, eu recomendo à parte que procure antes um advogado, apesar de não ser obrigatória essa intervenção, tá? No registro de imóveis, também nós temos vários procedimentos, além da usucapião extrajudicial, né? Como, por exemplo, a retificação diária, né? A retificação diária pode ser levada a efeito diretamente no cartório de registro de imóveis, sem solicitação, sem atuação judicial, sem intervenção do Ministério Público. As escrituras do plenário, elas não têm, isso é algo que é importante que se diga. A escritura pública, ela não tem, digamos, um rol. Eu não tenho que encaixar a escritura, nenhum rol. Só existe escritura de compra e venda, de permuta. Não tem isso. Eu posso colocar qualquer negócio numa escritura Certo. pública. Então, eu vou te dar aqui dois exemplos, três exemplos de escrituras públicas que não, a gente não tem muito, não encontra na legislação, mas que podem ser realizadas, tá? Primeiro, a escritura pública que faz o chamado contrato de namoro. Já devem ter ouvido falar, o contrato de namoro, que é a escritura pública que define aquela relação como um namoro que não quer ser união estável. Que não quer ser Exato. Exato. união estável. Há uma discussão em torno dessa escritura, se realmente aquilo não vai ser uma união estável. Mas veja, é uma prova
de que aquele casal não queria a união estável. Aí o juiz vai analisar. Declaração de vontade, né? Uma declaração de vontade. Então, no mínimo, é uma prova, né? Contrária à formação da união estável. Tem o chamado testamento vital, que eu não sei se já ouviram também falar, que é quando a pessoa, ela quer dispor do seu corpo antes da sua morte, mas quando ela não está mais consciente. Então, por exemplo, eu posso colocar no meu testamento vital que eu não quero ser entubada, que eu não quero, que eu só quero que, se eu estiver sem consciência, se eu não estiver consciente, que eu quero que só me deem medicações que me mantenham sem dor, que eu não quero nenhuma medicação que force a minha sobrevida, entende? Então é muito interessante o testamento vital também. Escritura pública de extinção de contrato de trabalho, doutor Leonardo. Distinção de contrato de trabalho. Você dá a fé pública aquele documento, já que agora não tem mais obrigatoriedade de intervenção dos sindicatos, né? Então, você fazer por escritura pública garante uma maior segurança jurídica, né? Para ambas as partes. Uma outra escritura pública que é pouco referida, mas que também pode ser muito útil, eu pego esse exemplo. Que foi a partir de uma palestra do professor Cândido Didier Júnior. Ele não fez através de escritura pública, tá? Ele fez através de instrumento particular. Mas eu recomendo que faça através de escritura pública, por conta de tudo aquilo que a gente já mencionou, da fé pública, da conservação eterna do documento. Porque tem que lembrar que a escritura pública, ela é lavrada nas notas de tabelião. E que se você perder o instrumento, é só pedir uma certidão nova. É só pedir um traslado, um segundo traslado, um terceiro traslado. Então você não perde nunca. Lógico, você tem que saber qual foi o primeiro, onde você fez. Mas não se perde. Segue o inteiro teor, né? Exatamente. Então, o que é que acontece? Veja que interessante esse caso do professor Pedro Didier Júnior. Ele fez... Não foi por escritura. Ele fez por instrumento particular. Mas veja, foi um pacto nupcial. Veja, não foi um pacto antinupcial. Foi um pacto nupcial. Ele fez um contrato entre os cônjuges para valer durante o casamento. Veja que interessante. Falando sobre fidelidade, sobre uma série de questões patrimoniais para valerem durante o casamento. Então, veja que interessante, uma escritura nupcial, não antinupcial, entende? Então, assim, a criatividade, ela para a autorização da escritura pública, né, basta pensar e executar, né? Claro, tem que ter um objeto lícito, objeto possível, né, as partes têm que ser capazes e por aí vai. Partes capazes. Doutora, assim, o tema é tão extenso, são tantos viés dentro da advocacia extrajudicial, que é tema para várias lives, que a gente sabe que é um tema tão extenso, que a gente tem um tempo tão pequeno para falar sobre isso em live, né, pela internet, mas é muito esclarecedor. E também em relação à parceria do advogado confiar no cartório que ele pode escolher, né, doutora? O advogado ele pode escolher, não é obrigado. A escolher qualquer cartório, ele tem a faculdade de ir com o cliente escolher o cartório que ele confie ou se manter atualizado, né, com o próprio tabelião, se eventuar. A escolha livre é para o tabelião de notas, tá? Em relação ao registro de imóveis, em relação ao registro civil, a gente tem circunscrição. Tem que atuar naquela determinada área ali. Agora o tabelião de notas é de escolha das partes. Então, ambas as partes. Perfeito, Renato. Eu até deixei aqui uma solução para antes a gente terminar a nossa live daqui a pouco, porque também já estamos, acho que falta 5 minutinhos para fechar o tempo da live. E basicamente as perguntas que me enviaram aqui no roteiro, você já esclareceu na palestra como inteiro. Então, acho que ficou bem claro. A gente falou sobre desjudicialização, falou sobre ato notarial, notificação extrajudicial, a importância da participação do advogado, falando da Lei 11.441 de 2007, que trouxe essa terminologia mais forte da advocacia extrajudicial. Então, antes de a gente findar, eu queria dizer
para você falar, se você quiser, suas considerações finais breves. Desde já, Renata, te agradecendo por esse tema de advocacia extrajudicial, que foi um tema tão requisitado. Às vezes, os advogados, as partes, ela tem interesse de resolver um conflito rápido, e está aí a advocacia extrajudicial para poder oferecer esse benefício, né, quanto da participação do advogado. Então, te agradeço muito, te passo a palavra também para você deixar seus contatos, fica à vontade. Você que é registradora civil, tabeliano do estado de Pernambuco, além de ter um curso de advocacia extrajudicial que eu vi lá no seu Instagram. Então, agora, nesses dois minutinhos que faltam, vou te passar aqui só para você te agradecer e fazer suas considerações finais. Eu acho que foi bem sucinto no tema que abrangiu. De fato, doutor Leonardo, são muitas questões. Se deixar aqui, eu falo e não paro nunca mais, né? Eu já vi o que gostar de falar comigo. É ótimo. Mas eu queria fazer aqui algumas observações finais. A primeira observação é a de que, até hoje, até o momento presente, quando a gente fala em procedimento em cartório, até agora, tá? Nós temos uma previsão de alguns requisitos para que esse procedimento possa tramitar em cartório. O principal deles é a existência de consenso entre as partes. Tá? Consenso. Segundo, é que as partes sejam capazes. Tá? Segundo, que as partes sejam capazes. A gente vai ter outros requisitos específicos para determinados atos, como eu disse, a presença do advogado, no caso do inventário, não pode ter testamento, no caso do divórcio, não pode ter nem gravidez. Então, a gente vai ter alguns requisitos específicos, mas eu queria deixar claro que, de modo geral, quando a gente fala em procedimento desjudicializado, nós temos essas duas principais características: o consenso e a participação de pessoas capazes. Apesar de que isso já vem sendo, de alguma forma, esses requisitos vêm sendo, de alguma forma, já, flexibilizados pela própria jurisprudência. Tá? Segundo ponto que eu queria dizer é que reforçar que naqueles procedimentos desjudicializados em que não seja obrigatória a presença do advogado, é importante a participação do advogado. Então, o advogado que queira se especializar nessa área precisa, doutor Leonardo, estudar, além da lei, das leis, da Constituição, precisa estudar as normas extrajudiciais do estado onde ele vai atuar. Então, a gente está falando aqui de São Paulo. Estado de São Paulo tem uma consolidação normativa extrajudicial. Então, quem quiser atuar nessa área tem que estudar essas normas. Renata, onde é que encontra essas normas? No site do Tribunal de Justiça de São Paulo. Tem lá. Você procura lá no site do TJ, vai encontrar a corregedoria e vai encontrar lá a consolidação normativa. É fundamental, né, conhecer essas normas. O outro ponto que eu queria aqui destacar é que nós temos em tramitação no Congresso Nacional vários projetos de lei que estão tentando desjudicializar outros procedimentos. Então, eu destaco aqui o projeto de lei 6204 de 2019, que pretende promover a desjudicialização da execução civil. Tá? O PL está sendo debatido em todo o país. Eu já participei de vários eventos sobre o PL, tem vários textos nossos publicados no Migalhas, quem quiser aí pesquisar mais. Excelente. Sobre o assunto. Tá? Tem também um projeto prevendo a desjudicialização da ação de despejo, da adjudicação compulsória, da alteração do regime de bens. Então, a gente precisa ficar de olho também nesses projetos de lei que vem aí a possibilitar outros procedimentos tramitando no extrajudicial. E aí, de mais a mais, queria agradecer o convite, doutor Leonardo, agradecer a presença de todos e todas. Vi aí, algumas pessoas entraram, mas não conseguiram todas. Marcos Peixoto, que é nervoso, o professor Marcelo Ribeiro, alguns alunos da nossa pós, né? Também contando uma pós em advocacia extrajudicial. Vi aí que entrou muita gente, mas eu não consegui, quando a gente está assim falando, você não consegue. A gente falando, depois que a gente vai observar.
Exato. Então, cumprimentar todos e todas que entraram, que participaram e se colocam à disposição para auxiliar no que for preciso e para voltar outras vezes. Toda a gente que queira a participação estaria aqui com muita alegria. Muito, muito obrigado. E que em breve, né, a gente se encontre em um congresso de advocacia extrajudicial, quando as coisas normalizarem. Eu sei que você também tem uma parceria, de repente, sempre está fazendo palestra para o Rio, por isso que eu consegui um viés no seu contato, né, uma pessoa muito capacitada para falar sobre o assunto de advocacia extrajudicial. Então, encerro a live, te agradeço. A gente encerra hoje mais um encontro do mês da advocacia da 12ª subseção. Doutor Renata, muito obrigado mais uma vez e até a próxima. Obrigada a você. Tchau, tchau. Boa noite a todos e a todas. Grande prazer. Tchau, tchau.